bom dia aí, galera. Tempo nublado aqui, hein? Agora é 10h49, dia 7 de abril 2020. Vamos gravar o acesso aqui da Carvalho Pinto para Oswaldo Cruz, né? Eu vou sair da Carvalho Pinto e vou acessar a Oswaldo Cruz. Aqui, se eu manter a esquerda, se eu manter a minha esquerda, aí um pouquinho à frente ali eu pego a Dutra, ou eu posso ir para Campo do Jordão, né? Eu posso pegar a Dutra tanto para o Rio de Janeiro como para São Paulo, ou eu posso ir para Campo do Jordão, se eu passar direto aqui à esquerda, ó. Agora, se eu manter a direita, Oswaldo Cruz, Ubatuba, Paraty. É só manter a direita. Se eu entrasse à esquerda ali onde tá o túnel, eu iria lá para Dutra, ou Campo do Jordão, ou até mesmo Taubaté, né? Poderia ir lá para Taubaté também. Vamos gravar aqui o acesso. Aqui, ó, esse pedaço aqui, ele não existia. Eu acredito que não tem nenhum. Eu acho que não tem 2 anos que foi inaugurado esse pedaço. Aqui já emenda ali na Oswaldo Cruz, né? Aqui ainda é considerado a Governador Carvalho Pinto. E ali na frente, um pouquinho à frente ali, você já pega a Oswaldo Cruz. Oswaldo Cruz, 6 quilômetros. Ubatuba, 100 quilômetros. Paraty, 130. Chegando lá embaixo em Ubatuba, eu pego a Rio Santos para a esquerda e vou em direção ao Rio de Janeiro. Aqui já tá diferente, tá nublado, fechado, carrancudo. A máxima lá na região de Barueri, que eu estava, a máxima para hoje seria de 24 graus. 24 graus. Vamos gravar um pedacinho aí até chegar ali na Oswaldo Cruz. Um pedaço pequeno, não chega nem 7 quilômetros daquele entroncamentozinho ali que eu passei ali atrás, aonde tem o túnel. Eu acho que não chega nem 7 quilômetros. A gente já pega aqui a Oswaldo Cruz. Então é muito fácil, mantém ali à direita. Saída 134, Ubatuba, Paraty. Saída 134, Ubatuba, Paraty, a 1 quilômetro. É muito fácil, não tem como a pessoa errar. É só prestar atenção nas placas aí, ó, que são bastante sinalizados, bem orientados, né? Não tem como a pessoa se perder. Mantém a direita aqui, ó. Ó a placa já orientando ali, ó. Ubatuba, Paraty. Mantém a sua direita. Aqui agora a gente vai pegar uma rodovia de pista simples, aonde requer muita atenção, porque tem muitas curvas e poucos lugares de ultrapassagem. Poucos lugares de ultrapassagem. Então todo cuidado é pouco, galera, nessa rodovia aqui, ó. Já entramos na Oswaldo Cruz. Rodovia Oswaldo Cruz, SP-125. Em direção a Ubatuba, né? Belezinha?
Fica o registro aí, se você tiver alguma dúvida, se algum familiar tiver alguma dúvida, é só compartilhar o vídeo aí. Ubatuba, 88 quilômetros, Caraguatatuba, 137. Voltaremos já, já. Olha só, é aquilo que eu falei, ó, rodovia de pista simples, poucos lugares para ultrapassagem. Até coloquei o dedo aqui na frente, então eu vou virar a câmera aqui um pouco. Rodovia de pista simples, requer muita atenção. Mesmo que você tenha que andar muito tempo aí atrás de um carro, só faça a ultrapassagem com segurança, quando você tiver absoluta certeza que você vai conseguir e não vai impactar aos demais usuários da via. É aquilo que eu falei, ó, muita curva. Não tem o que fazer, você tem que andar atrás do caminhão aí até tiver um local apropriado para que você faça a ultrapassagem. Caso contrário, continue aqui, ó. Mais uma curvinha para a direita. Região de mata fechada, muito verde. Agora já dá. Campo de visão favorável. Não tá vindo nenhum veículo. É aquilo que eu tava falando. Mantenha a calma e espera o momento oportuno. Só faça a ultrapassagem quando tiver realmente segurança, tiver realmente certeza que não vai cometer um erro que pode trazer algum transtorno para você e para os outros que estão na via, né? Abraço aí, galerinha. Já voltamos.